Fala galera, tudo bem? Estou aqui a mais um vídeo. Estou jogando um jogo. É Among Us. Coloquei nome de fanbaby, que é que eles caem na minha trollagem. Só que eu não quero ser fanbaby, não. São. Quero não. Então, o nome meu. Hoje teu PC. Ai, coloquei errado. Você te fanbaby. Senão eu não vou acreditar que eu sou fanbaby. Babies. Vamos lá. Ah, vai qualquer um, né? Ai, meu Deus. Vamos. Olha. Tentei jogar esse jogo, só que eu não sabia o que tem que fazer. Tô com boné. Coloquei um boné. Quer ser azul. Ah, não, mas o fanbaby não é azul. Então, pra eles acreditarem. Deixa eu escrever aqui. Sou a fanbaby. Sou a fanbaby. Jorge Pig. Jorge Pig não é rosa? Rosa pele? Ninguém responder minha mensagem. Vai começar. Cremante. Dois impostores. Não sou impostor, eu acho. Acho que eu não sou, não. Ou sou, deixa eu... Ah, não. Acho que eu não sou, não. Então vamos lá. Aqui, acho, a gente tem que fazer task. Que é isso? Pra gente descobrir que é um impostor aqui, ó. Muito legal. Não, mas eu quero fazer task. Eu gosto de fazer task. Gosto de fazer diversão. Procura um task. Reporta, reporta. Nossa, alguém matou. Quem? Quem quer saber quem? Quem? Onde? Tecnologia. Tec. Muito fio. Só sei que, né? Por que perguntou o quê? Verde, escuro, saiu da elétrica e não reportou. Ou me mata, vai ver que não sou eu. De estranho, verde. Então. É, o George Pig. O Rosa reportou, é, perguntou quem. Então, quem vota em mim vai se arrepender. Verdade. Miss Molly? Achei que é Miss Holly. Miss Holly. Quem disse que você é verde escuro? Mas eu disse quem? Por causa que... Eu não sei quem é o impostor, né? Ah, gente, tá brincadeira com a minha cara. Ah, dois votaram em mim. Por quê? Deu empate. Tem que dar empate. Skip ganhou. Eu quero apertar o botão. Pode. Olha, tá vendo que tem um número ali? Quer apertar o botão? O botão é meu, gente. Eu que vou apertar o botão. Aperta o botão. Isso. Eu sempre queria fazer isso. Quem? Quer fazer quem?
rosa. Não, não sou eu. Não sou eu. Não sou eu. Eu tô... Ô, rosa, tu apertou o botão rosa. Mas não tem... De... Doente mental. Rosa é chiando o quê? Eu vou... Alguém tá me acusando? É verde escuro. Então vou votar em você, porque você deve ser. Essas cabeças de maracujá. Ouviu? Vamos ver as caras dos outros? Olha, tô paralisados, ó. Paralisados. Eu vou pra tosse. Não posso fazer o teste da mão. Só porque eu não tenho mão? Só porque eu acho que eu sou um fantasma? Eu não posso fazer teste? Por que eu não posso fazer teste? Não posso, não? Posso. O que é isso? Ah, eu preciso fazer fácil. Tchau, não vou fazer isso não, tchau. Posso, eu quero ver nas câmeras. Eu quero provar que não sou eu. É, já provei que não sou eu. É, azul escuro tá pesquisando laranja. Gente. Preto. As forças. Laranja, tá estranho, laranja. Vamos ver quem é esse. Tem que descobrir. Olha o branco preso ali, ó. Quer saber? O branco veio ali, você viu? O branco veio ali e foi embora. Que bom, né? Azul, escuro, está suspeito, suspeito, azul, escuro, laranja, oh, tem certeza que o azul escuro, George Pig, ah não, não posso voltar, mas eu quero voltar. Lisa, vou verde, já tinha dito. Que? Eu não posso. Empate, nunca vai acabar essa coisa. Essa... Nem falável. Eu coloquei fanbaby porque eu não sei qual o nome que eu vou colocar. Eu gosto de fazer disso. Eu vou fazer isso. Legal. Vai rápido. Vai rápido. É difícil demais. Ninguém me mata. Ah, já tô te faltando. Eu sempre queria fazer isso. Ah. Ui, que difícil. Verdade. Quem é amarelo? Eu vou no amarelo porque eu não sei quem é. O amarelo que apertou o botão. É o azul e rosa, mas não fui eu. Não dá pra vocês votarem em mim. Não dá pra vocês votarem em mim. Amarelo. Eu não sei quem foi. O amarelo tá suspeito. Ele tá morto. Ah, vota ancião. Eu não posso votar. Ah, tava assim. Minha rola. Não sou eu.
Vamos voltando. Chatice. Gente, esse vídeo vai ficar longo demais. Só que eu não vou parar de gravar. Esse daqui é muito chato, que eu não gosto. Vem aqui, Pedro. Demônio. Muito difícil. Toma. Toma. Eu nunca fiz esse teste. Oh, tô muito bom nisso. Eu gosto de fazer isso. Eu gosto de fazer isso. Não deixa fazer nada. Por cima do meu cadáver. Por cima. Do meu cadáver. Por cima do meu cadáver. Eu quero voltar. Ele não deixa voltar. Eu já tô... Você é o verde escuro. Eu não sou verde escuro, não. Verde escuro, não. É sim, besta. Com o branco, tava. Tô louca. Tô louco. Tô louca. É, só fambeta e falar coisa mulher, né? Tô louca. Ah, é verdade. Vou sair do jogo. Eu não estou aguentando isso. Mas é que tá muito chato. Feijão, mãe, feijão. Vou falar que sou a fanbaby. Tudo mais. Sou a fanbaby. Sou a... Sou fã baby. Gostou de sou fã baby? Você que vai acreditar? Que eu tenho filho. Eu não quero que o vídeo fique longo. Ah, eu sou fã baby. Eu sou. Por que tá rindo? Por que tá. Por que tá rindo? Por que está rindo de você, fanbaby? Não conhece quem é a fanbaby? Acho que não conhece quem é a fanbaby. Então, tchau. Eu quero banir ele. Como que faz banir? Oh, deixa nos comentários como faz banir. Quer banir? Oh, deixa nos comentários como que eu posso banir a pessoa. Game. Deixa ele falando sozinho aí, ó. Ah, gente, eu vou acabar o vídeo por aqui. Gente, se você gostou do vídeo, deixa o like. E se inscreve no canal e ativa o sininho. E o gravador que não tá indo. Tchau. E deixa o like. Inscreve no canal e ative o sininho. Deixe o seu comentário e fala como banir a pessoa, por favor.